papo tá no bar, o Rossini manda ver. Um programa de verdade que já conquistou você. Entrevista, pegadinha, tá na rua e é legal. Um programa de verdade com humor e alto astral. É bom de papo, bom de papo. Entrevistas, alto astral. É bom de papo, bom de papo. Rossini bem legal. É bom de papo, bom de papo. E com você, Rossini Macedo. Olá, meu amigo, minha amiga do Riso, ótimo dia para você. Está no ar o Bom de Papo e, claro, começar o dia com um papo muito bom aqui na TV Tribuna SBT todos os dias é muito gostoso, né? E hoje, sexta-feira, um dia diferente, um dia gostoso. A gente vai conversar sobre música. É, vamos bater um papo com o grande Marcelo Caju, autor de uma das músicas de maior sucesso da história da música popular brasileira e, claro, capixaba. Bater um papo daqui a pouquinho com ele. E claro, de norte a sul do Espírito Santo, onde tem a TV Tribuna, tem um Bom de Papo. Se você quiser acompanhar a gente também no youtube.com/bondepapotv, é só acompanhar. Também pelas nossas redes sociais, você acompanha todos os dias o Bom de Papo. E aqui nos estúdios, eu tenho esses dois mal acabados que estão com a gente aqui, Fábio Flores e Raimundo. Bom dia, Rossini. Bom dia, todo mundo que está em casa. Um momento de poesia, trilha sonora para poesia, porque essa poesia é bem poesia mesmo. Ó. Profunda. Você é meu amor. Te quero de novo. Te ensino a fricotar o fricote do fofo. Eu vou te lambuzar de água de coco. Bum, bum, bate com bum. Fricote do povo. Quem é esse aí? Olavo Bilac. Cara, eu vou te falar uma coisa. Esses poetas vão te matar, velho. Vão te matar, você tá usando isso. Raimundo! Do Brasil para o mundo, porque me chamam Raimundo, né? E o Pensamentos do Raimundão? Rossini. As mulheres estão mandando um recado para mim no Facebook do Bom de Papo, sabia? Caramba, Raimundo, é mesmo? É, elas estão querendo saber se eu toco pagode. E aí? Você toca? É, sabe por quê? Elas estão dizendo que eu tenho um sorriso maroto. Dá um sorriso maroto aí. Meu Deus do céu. Ele ainda quer ser chamado de filósofo. Aí tá difícil, hein, Raimundo? Raimundo, fala nisso, um brasileiro... Amigo meu, Rodrigo, estava esses dias no Museu do Louvre, ao lado de um francês e de um inglês, e aí, apreciando aquele quadro bonito de Adão e Eva, o francês olhou e disse, Adão e Eva só podem ser franceses. Vocês veem como eles são bonitos? Olha, musculosos, são franceses. Aí o inglês falou, disse, não, de jeito nenhum. Adão e Eva, eles eram ingleses. Olha os olhos, frios, calculistas, são ingleses. Aí Rodrigo, esse amigo meu brasileiro, disse, de jeito nenhum, perceba, olha só, eles não têm roupa, não têm casa e só têm uma maçã para comer. Esse desgraçado era brasileiro, rapaz, olha isso, não é? Olha aí, ó. Tá aí, tá fácil. E ainda acho que estão no paraíso, ó. Vamos fazer o seguinte, vamos ver o que Edu Primitivos aprontou na pegadinha. Cara, ele tá querendo que as pessoas sigam ele. É, tá querendo arrumar ele chega, seguidores. É, ele dá um susto na turma. Ele dá um mas susto seguidores de forma diferente, é, né? Ele... Ei, me segue aí, me segue aí. Vamos ver a pegadinha do Edu Primitivos aqui no Bom de Papo. Vamos lá. Aí, mano, beleza? Me segue aí, por favor. Me segue aí, por favor. Me segue os dois aí, por favor. Me segue aqui, velho. Velho, falando com vocês, me segue aqui. Me segue aqui, velho, no Instagram e no Snapchat, pô. Instagram, pô, segui no Instagram, velho. Mano, faz muito barulhão, me segue aí. Me segue aí, velho. Segue aí, rapaz, tô comendo foco aí. Só me seguir, pô. Seguir o quê, rapaz? Seguir no Snapchat e no Instagram, pô. Me segue aí, Edu Primitivo, Instagram. Tô tentando novos seguidores, pô. Me segue aí, ô. É só no Snapchat e no Instagram, pô. Qual é, malandro? Já é como? Pô, já é correr, fala a verdade. E correr pra cima de mim, que eu percebi logo. Me segue os dois aí. Opa. Me segue os dois aí. Me segue. Oi? Me segue os dois. Ué? Me segue, velho. Não pergunta por que, só me segue. Que isso, cara? Me segue os dois aí. Pega o celular aí. Quem tá trabalhando? Pega o celular aí e me segue. Me segue no Instagram, pô. Instagram e Snapchat, só isso, pô. Pode me seguir, não? Pode não, velho? Pô, tô falando com essa barba aí, sério, aí, baby, que era sério. Pô, não, é sério, me segue aí, Edu Primitivo no Instagram, pô, Instagram e Snapchat, pô. Me segue aí. Me segue aí. Sim, só seguir, mano. Bora, mano. Não tô pra brincadeira não, bora. Bora, me segue. Seguir, pode seguir. Me seguir só, velho, só isso. Bora. Tá
Não vai me seguir? Não vai me seguir, né? Por que foi te seguir? Por causa de quê? Porque eu tô pedindo pra me seguir no Instagram e no Facebook, pô. Snapchat, Edu Primitivo. Ia dar com o celular na mão, me segue aí. É sério, pô. É sério. Por quê? Segue aí, aproveita aí, pô. Só isso. Edu Primitivo, já tá seguindo, né? Olha lá, eu tô vendo aqui, ó. Caramba, já seguia? Já seguia desde cedo, hein? Me segue aí. Me segue aí, por favor. Me seguir só. Por quê? Não, que eu tô tentando um seguidor novo no Instagram, no Facebook e no Snapchat. Tem como me seguir, não? Eu não tenho Instagram, não tenho Facebook. Tá brabo de conseguir uns seguidores novos, sabia? Vamos continuar na moral e me segue pra lá, me segue pra lá. Vem comigo, vem comigo. Vem comigo, me segue, me segue. Me segue pra lá. Me segue. Não só me seguir, velho, no Instagram e no Snapchat. Edu Primitivo, pô. Não, valeu. Me segue aí no Instagram, pô. Não, pô, é só Snapchat e Instagram. Tô tentando um seguidor novo, pô. Pô, que susto, velho. Aí. Dá um tchauzinho ali pra câmera, pô. É uma pegadinha. Me segue aí, cara. Todo mundo querendo seguidor, cara. O cara é muito sacana esse cara. Todos os dias aqui tem Edu Primitivos com a gente no Bom de Papo. E agora vamos chamar o nosso Bom de Papo de hoje. Vamos falar muito de música, música capixaba de qualidade, que fez sucesso e vai fazer muito mais sucesso, porque o cara tá cheio de projetos novos aí. Marcelo Caju, o homem do clima de rodeio, velho. Esse samba que é misto de maracatu, e samba de preto, velho, samba de preto tu. Ah, é cheio de samba aí, ó. Cara que, legal, legal. O cara cantava músicas country e agora vem cheio de samba, velho. Também, esse aí é um projeto que eu tenho o maior carinho, que é o do Feijão Balanço. A gente reúne nessa proposta os artistas mais tops do Espírito Santo, que eu aproveito e mando um alô pra eles aqui. Carlos Papel. Isso é fenomenal. Lula de Vitória. Também. Baluarte do Samba, Edson Papo Furado, você conhece, bicho, né? Bicho, esse veio aqui, né? A entrevista dele durou 2 horas. Bateu um, vou tomar fazer um café. Brinde aqui com café Cafuso. Marcelo Caju. Esse café é muito bom, gente. Tomo todo dia lá em casa. Pra acordar de manhã. Quando eu tava aqui, eu levava esses pacotes tudo pra casa. Pra acordar de manhã e acordar bem, acorda com café Cafuso. Eu sei que você tá tomando o seu aí, com um pãozinho quentinho. A gente aqui tá só tomando café, porque é claro que a gente já tomou com o nosso pãozinho, com o nosso um ovo frito, um queijinho, hein? 7:30 da manhã. Uma manteiga de garrafa na tapioca, café Cafuso é maravilhoso. Toma o seu Cafuso aí, a gente toma o nosso aqui, daqui a pouquinho a gente volta. Se tá difícil, põe Cafuso nisso. Vamos sair desse bloco com Marcelo Caju. Aí, vai tocando aí pra gente sair de música. Ai, ai, oba, oba, oba. Ela passa na favela, o tempo para, vagabundo vai até no chão. Malandragem na janela, só de olho, essa mina é um avião. Tem quem ofereça casamento, um barraco, uma poesia, um coração. Essa mina tá fechando o tempo, a comunidade não aguenta essa pressão. Ô gata, musa da favela, ela não quer marido, ela não quer ficante, então qual é a dela? Ô gata, musa da favela, ela não quer marido, ela não quer ficante, então qual é a dela? Legal, Marcelo Caju. Aqui no Bom de Papo, cheio de ginga no samba. Essa cara. É minha, essa é minha. Tá muito no boa. CD novo do Feijão Balanço. Se Deus quiser, Deus me ajudar, seu Jorge vai gravar essa música para as coisas melhorar. Mas é a cara dele mesmo, essa não música. Não é? Né? Quando eu fiz meio bonita. Bonita essa legal, música. Né? Que ele já fez uma música que não era da favela, era da. Era uma. Burguesinha. Burguesinha, né? Burguesinha. Agora é o contraste, exatamente, né? Exatamente, verdade, verdade. Tem tudo a ver. Marcelo Caju, antes de começar o papo da gente. A gente gostaria que passar um vídeo para relembrar
um momento especial do Dallas Company. Verdade. Quando você fazia parte, era o compositor de quase todas as músicas. E, claro, com Jamaica maravilhosa, vocês estouraram no Brasil inteiro. Esse momento com Hebe Camargo. Esse momento com Hebe Camargo. Vamos lá, passar um pouquinho do vídeo, ó. Coisa mais gostosa é o público cantar. Não, sucesso, né? Eu acho isso bárbaro. Isso é que Obrigada. Marca definitivamente Obrigada. O sucesso. Quando o público canta. É, que é isso sinal aí que realmente é uma coisa gostosa, que assimila. E é uma homenagem que faz ao grupo. Parabéns. É, muito obrigada. Gracinha você, a gente que quer agradecer a você pela oportunidade. É o nosso primeiro programa. Que prazer. Obrigadão. Que tão tremendo aqui. Obrigada. Deixa eu só agradecer mais uma vez o SBT. Nosso primeiro programa, a gente tá nervoso. E agradecer o pessoal da Sony. Lembrar que essa música tá no disco que tá saindo da Sony agora, dentro de 15, 20 dias. Muito obrigado de coração, minha rainha. Pode deixar que eu vou tocar na Nativa também, viu? Eu tenho um programa diário na Rádio Deus. Nativa. Então, agora já é sucesso, também. Então. Sucesso. Tocou na Nativa. Isso luto. Obrigado, Hebe. Obrigada, vamos com Deus. Que bárbaro, obrigado. Né? Obrigado, Brasil. Obrigado, Espírito Santo. Grupo Vitória. Dallas. Beleza, vamos lá. Cara, que lembranças você traz desse dia? Esse programa foi o primeiro que a gente fez, né? E as coisas aconteceram meio que se atropelando, foi muito rápido as coisas, né? Eu me lembro como se fosse hoje, assim, a gente tava, antes de entrar, é Bolé que fala? É tipo nos bastidores, né? E... A coxia lá. A coxia, aí, essa é a palavra. Bolé é caminhão, só pra saber. É Bolé, pô! Sim, mas o coração, cara, batendo forte pra caramba, boca seca, na nervoso, boleia, na boleia do caminhão, de e a mão tremendo assim, cara, foi um negócio muito maluco, assim. E ela partiu pra cima, veio dançar com vocês. Ela é mais ou menos um Romário, a Hebe, né? É tipo o habitat natural dela, e ela tem uma tranquilidade tão grande, outras pessoas também, não só ela, claro, que quando você entra ali, ela meio que te tranquiliza, te deixa bem à vontade. Tanto que nesse programa eu até falo no final, aliás, vou aproveitar, vou mandar um alô pra Colatina, que esse programa teve uma polêmica. Você não polêmica. Parou com isso não, velho, de mandar abraço pros municípios? Não, é porque vocês mostraram o primeiro vídeo. Quando você participava aqui do programa, você mandava alô pra todo canto, né? É verdade. Aí você está achando que você tá, vai ficar a entrevista inteira mandando o alô aqui. Especial pra Colatina, eu vou explicar por quê. Porque esse foi o primeiro programa que a gente fez... E ela me deixou tão à vontade. No final, eu fiz um agradecimento à Vitória, particularmente. Você trabalhou na rádio, você sabe disso. As rádios deram uma força muito grande para as coisas acontecerem. E eu dei um alô para a Vitória, principalmente para o pessoal de rádio, de TV, que estava dando esse empurrão. O pessoal de Colatina ficou muito chateado. Não o pessoal todo, mas algumas pessoas, porque a banda é de lá. Então, aproveito. Hoje é sexta-feira, os colatinenses aí, ó. Beijo. Agora, é isso que eu queria entrar nesse assunto, Como é que uma banda que chegou a fazer tanto sucesso, de repente, acaba? Qual foi o motivo real de ter acabado o Dallas Company, depois começado o Dallas Country, e aí ficou naquela briga com o empresário, aquela confusão toda, e terminou ninguém fazendo sucesso mais, nem o Company, nem o Country. É verdade. E aí? É um tripé. As coisas aconteceram pra gente, hoje, pra você... ter uma banda e principalmente para você ter uma música no mercado, você não vai conseguir se você não tiver 500 mil reais para investir. Isso é o mínimo, Você tem que ter 500 mil para investir e isso não é garantia que você vai chegar nem perto do que a gente chegou. E a gente conseguiu aquilo tudo sem um centavo de investimento. A música foi muito forte, teve pessoas que ajudaram. O Nélio, parou no Big Brother, né? É, o Nélio, que é um cara do Rio de Janeiro. O Rodeio tá bem alta naquela tava. Época. O Nélio veio do Rio, ouviu a música, levou para lá, pro Rio. Aí o LP, que estava fazendo a direção do Big Brother, resolveu botar 5 segundos, não, 3 segundos da música. Alô, galera de cowboy, só isso. E aí, no outro dia, na Globo, tinha 1.200 telefonemas perguntando que música era aquela e de quem era aquela voz. Aí ele resolveu botar 5 segundos. Aí começou a chover de telefonema na Globo. E aquilo ali também deve ter dado uma audiência para o programa. Tanto que o cara se tornou o campeão. Então foi um fator de coisas, né? Um personagem, o período que era bom. O cara tem até uma grana para vocês por causa disso. Ah, até parece. Né? Então tudo isso rolou, mas... A gente não teve aquela ascendência de ter uma música pequena, depois estourando outra, uma escola, né? E isso não vale só para a banda, isso vale para o empresariado também. A gente não tem empresários no Espírito Santo. Infelizmente, essa é a grande verdade. A gente tem vendedores de shows.
empresários que vai viajar para fazer um trabalho numa rádio, numa TV, que vai para São Paulo, que faz uma divulgação, que trabalha a imagem do artista, que trabalha o repertório, que trabalha o disco, que trabalha até as colocações que o cara coloca numa rede social. A gente não tem, a gente vê os artistas aqui, a gente que tem um pouquinho mais de experiência, totalmente ao léu. Você vê pessoas que, se você viesse, pô, esse cara tá fazendo sucesso. Não, cara, ele não tá fazendo sucesso. Fazer sucesso não é você tocar na boate toda semana e a boate tá cheia com o repertório de um outro artista. Isso não é sucesso, cara. Você tá sobrevivendo. Sucesso mesmo é complicado. E nessa época aí, de 2002, não foi só a gente. Foi o Rasta Clone, foi muito bem. O Pepe, que é um dos maiores compositores do Espírito Santo, do Macucos, o Renato, do Casaca, eu concordo com você, Animal. Só que vocês foi muito mais forte do que qualquer outro, cara. Foi assim, vendeu, o Brasil inteiro tocando. A gente vendeu 79 mil discos, cara. Era um absurdo, assim. E aí vem aquela máxima, né? Fazer sucesso é relativamente fácil. Difícil é manter, né? Que é o que aconteceu com vocês. Eu discordo do é relativamente fácil. Não é. É muito difícil. Agora, a gente teve um momento iluminado, o Papai do Céu olhou para mim, pô, esse menino tá sofrendo demais, vou dar uma ajuda para ele, porque é fácil, não é, assim. Você sabe disso, você também trabalha com, não só com outros artistas, como você também o é, e você sabe que facilidade não existe no nosso mercado. Não, não existe. Né? A pessoa pergunta, foi fácil? Fácil nada, cara, vai fazer o que eu fiz para poder chegar pois lá. Pois é. Fábio Flores. Só de teste de sofá foram três. Você, eu ia falar de você, que é muito teste de sofá. Você não tá fácil nem pra coxinha, rapaz. Vai tá fácil pra mortadela? Rapazinho, rapaz. Fez muito teste de sofá, até hoje não chegou lá. Olha, vamos fazer o seguinte, vamos encerrar tocando Galera do Cowboy, então? Vamos, vamos. Daqui a pouquinho a gente volta com mais Marcelo Caju aqui no Bom de Papo. Tá no ar, vejo fogo na arena, o cavalo a selar. Isso é coisa de cinema. Alô, galera de cowboy. Alô, galera de peão. Quem gosta de rodeio bate forte com a mão. Alô, galera de cowboy. Alô, galera de peão. Quem gosta de rodeio bate forte com a mão. Como fui perder você, logo a mulher da minha vida, das riquezas inferidas, a razão do meu cantar. Mas vou pegar você no laço e é melhor me perdoar. De você eu não desisto, nem que o mundo se acabar. Legal. Meu amigo, minha amiga do Rizzo, de volta aqui pra Stephanie essa música. Aí, vai deixar mandando um recado pra sua mulher? Farmácia do povo. Farmácia na praça, pô. Olha, Marcelo Caju de volta aqui. Claro que Marcelo Caju fez parte o ano passado do nosso time aqui. Me puxaram o tapete aí na parada. Banda Bom de Papo. E eu queria logo te perguntar uma coisa. Como é que foi pra você participar com a gente aqui do programa Bom de Papo, com a banda Bom de Papo? E melhor ainda, como é que foi para você trocar Marcos CP por Renata Peniche? Rapaz, foi de mais perna tão parecida. Assim. Sacanagem, hein, CP? Pô, muita fumaça. Então, para mim foi uma experiência muito grande, porque coloca a foto aí do Marcos CP e da Renata Peniche, por favor, editor. É um aprendizado, né, cara, tá com vocês aqui. E a inteligência aguçada do humor é uma coisa que ajuda muito na parte da musicalidade. Então, você e o Fábio têm essa coisa rápida, assim, tal. Eu aprendi bastante, cara. Você quer dizer bastante, que o Raimundo não? Quer dizer que o Raimundo não? Não, o Raimundo, ele tem um humor mais refinado, mas... É humor britânico. Mais britânico, entendeu? Mais baiano, mais... Mas agora você está trabalhando com a Renata. Sim, fazendo um novo projeto aí. Tô também. Renata Peniche, que já esteve aqui com a gente. Tô produzindo. Ou seja, eu tô jogando nas 12. Vamos ver se eu consigo fazer um gol. Tô cabeceando e cruzando e tentando e defendendo ao mesmo tempo. Ela é um projeto de funk. A gente está com o apoio do Malboro lá no Rio. A gente foi para lá algumas vezes.
pra gravar, agora vai gravar um videoclipe com Tom Produções. É uma das pessoas também que eu também tô produzindo, que eu também tô trabalhando, porque a música o seu trabalho é compor e produzir compor, música, produzir, né? Fazendo... Um produtor musical muito fazendo requisitado. Fazendo freelance e o trem todo, porque essa realmente... época de campanha política que tá vindo aí, muito dingo, velho. Pois é, eu espero, cara, que os candidatos, por favor, me procurem. Meu celular tá aqui embaixo, aqui, ó. É aqui ou aqui, aqui. Liga pra mim fazer dingo. Vou dar só uma dica, hein? Eu fiz 25 dingos na última campanha. 23 ganharam. Caramba. Mentira, não é isso, não. Propagandazinha boa essa, hein, cara? Mas ó, mais da metade ganhou. Mas tem uns caras muito tão envolvidos na Lava Jato aí que vão te procurar pra fazer um dingo. Cara, não tem problema nenhum, não. Eu faço também, mas... pagando bem, depois a Polícia Federal agora você, se vê com eles. Você também, como é que foi gravar uma rocha gay? Rapaz, é... Passa um pouquinho, passa um pouquinho. Uma experiência aí, boa. Bota aí, o cantor é muito bom, cara. Amor, eu não conseguia dizer, mas acho que agora vai. Eu tô apaixonado pelo seu pai. Amor, eu não conseguia dizer, mas acho que agora vai. Eu tô apaixonado pelo seu pai. Olha, pela música. Que foi a chacoalhada pelo Rodrigo Faro. O Rodrigo Faro sacaneou. Cara, com você. Mas a gente não ganhou dinheiro com esse negócio ainda. Ô, Fábio ganhou, eu não tô sabendo, né? Já passamos mais de 150 mil ali já? Olha, você é um vagabundo, ele ganha dinheiro e não fala. 750 mil visualizações. Olha no YouTube. Olha isso! Tá vendo? É o seu maior sucesso, cara, na internet, desculpa. Eu queria trocar a namorada pelo pai da namorada. Pior que antigamente isso era ficção, né, cara? Isso já foi ficção em algum momento desse país. Na verdade, não, ele tinha vontade de fazer isso. Quando o cara faz compõe uma música assim, geralmente ele tem vontade. Né? Vamos ver o que é que... Papo de Rua, tem um grupo de pagode aí no Papo de Rua que o Tony dos Coros encontrou nas ruas de Campo Grande. Vamos lá. Pra contar a história sua, aqui tem papo de rua, papo de rua. Cunha, menino! Hoje eu tenho um recado especial para você, lojista dos cartões da casa. Está precisando de fluxo de caixa para se organizar e ficar em dia com a sua empresa? Faça agora mesmo a sua antecipação de recebíveis dos cartões da casa. Um jeito seguro e muito fácil de você receber à vista o que o seu cliente paga a prazo. Aproveite as taxas especiais e ligue para este número de antecipação que estão aqui na tela. Cartões da casa, mais vantagem e muito mais serviços para você, lojista. Mais crédito, mais confiança. Quando você me tinha, não soube valorizar. Agora que me perdeu, pede pra voltar. Não adianta mais se arrepender. Eu deixo tudo pra você. Te dei paixão, te dei amor, te dei compreensão. E você não quis saber. Agora quer que eu volte pra você. Hoje eu tô em outra, numa safada de louca. Hoje eu tô com as outras. Hoje eu quero é viver. O cara tá dizendo que hoje tá com as outras, olha só. Cê é o bichão mesmo, hein, doido? Muito boa! A gente vai conhecer hoje a história aqui no Papo de Rua do menino... Como é o nome do grupo aí? Grupo Pura Aparência. É pura aparência mesmo. É nada. Rapaz, que grupinho dos homens feios, mano. Só um bonito. Que cabelo é aquele ali, velho? Olha o cabelo do cara. Onde foi que você cortou o cabelo? Eu corto mesmo. Certamente que sim. Graças a Deus. Porque se fosse um cabeleireiro, a gente ia divulgar agora, ninguém ia mais lá não. Rapaz, como é teu nome? Lucas. Você? Diego. Vocês são os dois cantores da banda. Isso mesmo. E apresenta o menino ali, o do cabelo feio é como? O do cabelo feio é Gabriel. O outro aqui do... O outro aqui é o William Celestino. O William do Tantã. Isso, e o Fábio no Reco-Reco. Fábio, me diga uma coisa, vem cá. Você, quando olha para as pessoas diz: Fábio, você é músico? Você diz: sou. Sou. Aí a pessoa diz: você toca o quê? Você diz o quê? Percussão.
Fica tocando reco-reco, Fábio. Reco-reco, qualquer criança toca, rapaz. Ué, graças a Deus, né? Mas legal, cara. O grupo tem quanto tempo já? Tem... vai fazer 2 anos. 2 anos? Letícia Carvalho, você tá ganhando dinheiro pra fazer isso aí? Você não tá fazendo nada escondido ali atrás. Mas é porque eu tô aqui só dando um apoio, entendeu? Não tô entendendo. Pelo amor de Deus, é uma mulher cenário. E essa música que vocês tocaram no começo aqui é de vocês? Nossa música, isso. É? É. Tem outra música de vocês também? Tem sim, tem sim. Toque outra aí, de vocês mesmo, vai. Você mentia, mas nunca se preocupou. Ele te batia, te esnobava e você deu valor. Agora é tarde, com o tempo a gente cansa. Agora sou adulto, cansei de ser criança. De ficar te ligando e mandando mensagem sem parar. Mas agora eu mudei, uma nova vida vou recomeçar. Mas eu quero saber se ele faz daquele jeito com você. Desse jeito manhoso, gostoso que eu vou dizer. Quem foi que escreveu essa música? Eu. Você quis fazer essa música pra um ex-namorado da sua mulher? Errou feio, errou rude. Aí você ainda perguntou pra ela se o cara fazia como você faz. Rapaz, bicho, esses compositores, eles são demais, velho. Olha a ideia do cara, velho. Minha filha, será que ele fazia tão gostoso quanto eu faço? Olha aqui, eu gostei. Que merda, hein? Quem quiser contratar por aparência, liga pra onde? É ligar pro telefone 27-DDD-998-03-384. Bacana. Vamos encerrar com mais uma música de vocês aí, por aparência, no Papo de Rua. E agora, não adianta mais mentir. Fora, o nosso amor chegou ao fim. Fora, me pedindo pra ficar. Não tem jeito. Agora chega de brincar. Cê lembra? Quando você falou pra mim. Você é tudo para mim. Mentira. O nosso amor mal começou. Nada. Tudo se acabou. Por aparência no Papo de Rua. Se você quiser participar, entre em contato com a gente. O telefone tá aí, 998-376093. Produz o pagode também, por aparência. Pode ligar aí que... Agora, para encerrar o nosso papo de hoje, claro que a gente vai encerrar com você tocando com música. Você, tô sabendo um novo projeto aí que você vai pra Suécia, cara, mostrar o seu talento, cara. Lá. Verdade, na terra verdade. Do grupo ABBA, é verdade? Verdade. Tem uma banda que eu tô também participando do projeto, se chama Ojuobá. E é uma banda que privilegia os ritmos brasileiros, entre eles os ritmos afros, que também são muito fortes na Bahia, né? A foché, a reggae, o próprio axé. E a gente vai estar indo dia 2 de agosto para fazer o Brazilian Day lá e fazer uma série de apresentações, né? Eu, tem o Binho, a Aline, que é a cantora, só gente espetacular, o André. GG do Cavalo. Giovan. É capaz da gente encontrar ele, GG, que ele mora lá. Mora na Suíça, não é na Suécia. Não, mas é vizinho. Viu? Nós somos burros igual. Cara, muito obrigado a você pela audiência. Ô, meu velho. Vamos encerrar com que música? Obrigado. Vamos encerrar com que música? Vou encerrar com uma música da favela, que é a música do Feijão. Mandar um alô pro Romano Couro, meu parceiro. A gente tá ficando por aqui. O telefone do Marcelo tá aí na tela. Fica com muita sorte, saúde, sucesso. É bom de papo! Sempre. Bom final de semana, gente. Valeu! Segunda-feira, 7h30, tô esperando vocês. Musa da favela, ela não quer marido, ela não quer ficante, então qual é a dela? Ô gata, musa da favela, ô gata, musa da favela, ela não quer marido, ela não quer ficante, então qual é a dela? Ô, gata,